Cause your eyes will be fine. You forgive me, believe that I'm sorry. Cause your eyes will be fine. I need you to use your imagination. I need you to use. Hello, galerinha do meu canal, tudo bom com vocês? Eu estou ótima, obrigada. Bom, gente, no vídeo de hoje, vamos fazer o nosso primeiro Arrume-se Comigo no último vídeo desse ano. Estamos indo pra uma festa de Réveillon aqui em Brasília, regada muita cachaça, open bar premium, do jeito que eu gosto. Dona Stella Artois vai estar lá, porque somos lindas patrocinadas por Stella Artois, então estaremos lá. Onde Stella estiver, eu quero estar junto. Eu também. Né? Mas além de fazer esse Arrume-se Comigo e uma make Réveillon com vocês, a gente vai conversar um pouquinho sobre este ano. Vamos fazer uma breve retrospectiva, a gente vai conversar um pouquinho e falar sobre como foi esse ano enquanto eu vou fazendo a minha maquiagem, mas eu vou explicar a make pra vocês e eu vou mostrar uma make babadeira pra você arrasar neste Réveillon. Mas pra você consumir esse conteúdo que vai super agregar na sua vida e de utilidade pública, você tem que se inscrever nesse canal, misericórdia! Se inscreve nesse canal, compartilha o vídeo, dá o like, dá o dislike, me segue nas redes sociais, principalmente lá no Instagram! Andressa Kerry. Então tá, vamos começar. Minha pele já está linda, maravilhosa, bem rica, perfumada aqui pra vocês. Vocês não vão reparar esse gundunhão que tá nascendo aqui em mim, porque esse gundunhão aqui é falta de usar fóreo, tá? Mas hoje, antes desse vídeo, com certeza eu fiz aquele cuidado pra minha pele estar bem genuína aqui pra vocês. E olha, eu quero trabalhar com uma pele muito glow. Hoje eu quero dar muita ênfase pra pele. Eu quero que vocês cheguem na balada e as pessoas falem não da sua make, mas sim da sua pele. E antes de tudo, pra gente ver pele, vamos dar um jeito nesse cabelo aqui, não é? Eu tô trazendo esse meu lenço da Dior. Não vai ser o lenço da minha marca, porque o lenço da minha marca tá onde? Tá sujo. Tá sujo. Ai, que graça! Ai. Parece uma menininha. Ah. Nem parece que é o Satanás. Ah, eu não te perguntei. Vamos lá, gente. Então, como a gente quer trabalhar uma pele, quer fazer uma pele muito bonita, uma pele glow, uma pele que as pessoas perguntem, olha, que você tá passando na sua pele, porque eu quero brilhar igual o Fred Mercury prateado nesta festa de hoje. Eu quero estar muito maravilhosa, eu quero estar muito plena, que as pessoas falam assim, nossa, que pele linda, e eu faço bem assim, ó, morra de inveja, é fóreo. Pra começar, a gente precisa de algum primer, né, de algum iluminador, de alguma coisa pra iluminar essa pele, pra deixar essa pele muito plena. Então, gente, eu vou usar esse primer glow aqui da Beyoung que eu recebi deles. Parece que eles acertaram em cheio, porque eu adoro o glow. Fala aí, Ramses, o que você achou do ano? 2018 foi melhor, mas 2019 foi bom. Não, eu digo que o ano de 2019 foi muito melhor do que o ano de 2018. Em quesitos vida pessoal. Agora, quesito tragédia por aí, puta que pariu. E esse primer aqui, Beyoung, ele tem muito glow assim. Ele é um perolado que, olha só, dá um super brilho na cara, né? Detalhe, ele fica bem sequinho, a pele fica bem seca. Aí, em seguida, meu favorito. Eu comprei esse BT Glowtion aqui da Bruna Tavares. É a cor Sun. É o mais escuro, porque tem três corzinhas. Eu preferi comprar a terceira cor, porque a cor intermediária fica muito na cara que você tá usando algo assim, sabe? Fica muito esbranquiçado, principalmente pro meu tom de pele. E aí, eu vou espalhar ele também aqui no rosto. E pra que serve isso? Ele é um iluminador. E passa antes do negócio? Passa antes. Você pode usar ele, amores, no rosto todo, antes de passar a sua base, e também no corpo e pernas, tá? Ele é pra corpo e rosto. Eu quero essa cara brilhando assim. Nossa, ele tem umas partículas de brilho lindas. Você pode passar com uma esponja, ou você pode passar mesmo com a mão, não tem problema, com pincel. E eu tô viciada nesse produto, sério. Aí o que eu vou aproveitar? Eu vou passar bem aqui, assim. Muita gente pergunta, ai, você tem uma pele maravilhosa. Amadas, é tacar glow, tacar brilho, tacar glitter. Purpurina. Purpurina. Purpurina, não. Acho que tem um lance aí da purpurina que faz mal ao meio ambiente, uma coisa assim. Ai, eu vou ficar muito nojenta. Eu vou aplicar bastante, vou aplicar no corpo todo. Bom, rosto, pescoço e colo iluminados. A gente vai pra parte mais crucial dessa maquiagem, né? Especialmente hoje, eu não vou usar uma base. Eu vou usar o Pure Radiante
da NARS. É uma base bem leve, estilo BB Cream. É porque ela mostra mais a pele, ela não é tão rebocão. E eu quero que mostre um pouquinho as minhas sardas. Eu quero que a pele ela fique muito bonita. E como ela dá um acabamento mais glow e não fica matte, isso aqui é incrível. Só que aí toda a mágica da make vocês vão ver nos acabamentos. Tipo o corretivo e tudo mais. Tá vendo que ela não tem muita cobertura? Ela dá um glow muito maravilhoso, cara. E tem fator de proteção solar. Isso aqui é perfeito pro dia a dia, sabe? Acho que esse é um dos meus produtos favoritos da NARS, tirando o corretivo. Gente, vocês não reparem os sons externos. A criançada hoje tá virada. Se bem que eu acho que com esse microfone aí não vai pegar sons externos. Estamos com microfone novo, galera. Vocês tanto reclamaram aqui nesse canal. Ai, agora eu já... vamos começar a desabafar. Vocês tanto reclamaram aqui nesse canal que a gente tá fazendo muitas mudanças aqui. Ai, sua iluminação tá péssima. Compramos iluminação. Ah, porque o seu microfone é muito estourado, não aguenta os seus... Tamo com o microfone direcional. Ah, porque a sua câmera, o foco... Arrumou a porra do foco. Ai, o seu cabelo. Ó, vocês podem falar qualquer coisa aqui dentro desse canal. As críticas nesse canal, elas são válidas desde que o quesito for qualidade de imagem e som. E conteúdo. E conteúdo, exatamente. Obrigada, Tamisei. Agora, sobre a porcaria da minha aparência, vocês não têm que opinar em nada, não. Já fiquei nervosa. Porque todo vídeo que eu tô com meu cabelo de chapinha de triondo, eu tô... Ai, cadê os cachos? Tá aqui, caralho! Se tá na chapinha ou no triondo, molhou, voltou o cacho. Ah, porque eu prefiro você cacheada. Você tem que preferir nada em relação à minha aparência, saco? Vocês podem estar com as melhores das intenções em dar as críticas de vocês. Mas chega uma hora que, tipo, eu não perguntei. Eu não quero saber. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu sou camaleoa. Um dia eu tô de chapinha, outro dia eu tô de triondo, outro dia eu tô de babyliss, outro dia eu tô aqui com os cachos. E se eu chegar aqui careca, isso é um problema meu. Eu sou do tipo de blogueira tão flexível. Se você quiser alisar o seu cabelo, se ele é cacheado, alisa essa caralha. Se você quiser tacar chapinha, taca chapinha. Se você quiser pintar, faça. Eu não sou aquele tipo de blogueira cacheada que fica impondo regras sobre cachos ou impondo uma ditadura em cima de vocês. Ah, mas é porque o seu cabelo na chapinha e no triondo parece estar mais seco, mostra mais as pontas. Tô nem aí! Amor, você é linda de qualquer jeito. Ah, obrigada, Ramsés, mas tem gente que tem que se colocar no próprio lugar. Básico maravilhoso. Aprende, boca rosa. Isso aqui que é um tom pra pele intermediária. Falando em tom, ai, olha, esse vídeo hoje tá... cheideiro, topetudo e afrontoso. Eu vou contar uma história aqui pra vocês que eu tô, ó, por aqui. Enquanto isso, eu vou fazendo a minha make, senão... Gente, pra área dos olhos, eu vou usar esse corretivo aqui da Urban Decay, que é o Stay Naked. Eu comprei ele num tom bem mais claro, porque eu precisava de um corretivo bem claro pra iluminar aqui a área dos meus olhos, tá? Ah, mas tá claro demais. Cuida da sua vida, que vocês vão ver que vai funcionar. Tá, gente, vou contar a história aqui pra vocês. Ontem eu fui pra uma loja de maquiagem, aí eu estava lá mais o Ramsés. Quando pensa que não, a gente escutou uns tons de vozes alterados. Não foi, amor? Eu vou explicar a situação. Pelo que a gente ouviu, tinha duas clientes com duas maquiadoras, né? Só que uma das amigas dessas duas foi lá pra ajudar a amiga a escolher a base, né? Era isso. Aí ela foi, chegou lá na maquiadora falando assim: eu quero a base pra minha amiga no subtom C, que é de cu. Aí a outra maquiadora assim: tá, mas você quer a base pra sua amiga? Mas não é ela que tem que escolher. Sabe aquelas amigas enxeridas que a gente tem na vida e que quer decidir as coisas por nós? Cara, eu não gosto muito dessas coisas. Eu acho assim, a opinião de amiga, ela é válida até certo ponto. Mas vamos lá, né? Aí começou uma discussão lá do nada. Essa outra amiga lá que tava falando que queria a base, disse que queria o tom da menina cu, porque o subtom dela era rosa e tinha que ser uma base de subtom rosa. E você olhava pra menina, era nítido que o subtom da menina era neutro, né? Que você via que ela nem puxava tanto pro amarelo, nem puxava tanto pro rosa. Tava ali sem subtom nenhum, ela era branca igual o Ramsés. E a maquiadora falou assim: não, o tom de base da sua amiga, o subtom da sua amiga é neutro. Não é nem cool, nem warm, nem amarelo, nem rosa. É neutro. Pronto. A mulher lá, amiga, virou o escambau. Olha a frase que ela me soltou, que eu falei: eita. E o Ramsés falou: não se meta. Ela falou bem assim: pois você não entende nada. Eu sou colorista, eu entendo de cor, e se eu estou falando que o subtom dela é rosa, por quê? É rosa.
afrontosa. Ainda bem que a maquiadora, ela, sabe, afrontosa, cheia dele e topetuda, assim como a mim. Porque a resposta que ela deu naquela mulher lá, colorista, palhaça, foi o seguinte: muito legal essa sua informação, que não vai agregar em nada na minha vida. Vamos conversar, você que escolhe cor aí pras pessoas. Você não tem direito nenhum de rebaixar o trabalho alheio. Se você conhece de porra de tons, se você sabe de leis, ou se você sabe de qualquer outra coisa, se você tem um conhecimento maior sobre tal área, não te dá o direito de você ficar rebaixando o trabalho das pessoas e tentar humilhar. Porque dava pra ver nitidamente que ela queria humilhar a maquiadora lá. É vergonhoso quando a pessoa quer rebaixar as outras por dizer que tem um conhecimento que nem tem. Até o Ramsés falou assim: mano, essa mulher tá louca. Porque é o Ramsés, que nunca sabe muito de maquiagem, dava pra ver nitidamente. Então o que que me revoltou? Foi essa mulher vir falar porque eu sou colorista, porque eu entendo de cartela de cores e porque eu tô falando não, amada. Não. Talvez da mesma forma que você foi instruída, a maquiadora foi instruída de uma outra forma. Até porque a mesma percepção de uma maquiadora não é como de um pintor, de um arquiteto, de uma pessoa que trabalha com design de cores, essas coisas, sabe? A maquiadora dá aquela resposta pra ela, e ela, tipo, saiu com o rabo entre as pernas e foi embora, tipo, todo mundo olhando assim pra ela, mas que louca e tal. Estamos ainda lá, tal. Uns 10 minutos depois me chega uma mulher, saca de dentro da bolsa aquela cartela de cores. Aí o Ramsay diz: Andressa, olha ali. E ela falando bem assim: eu quero que você vê um batom pra mim nesses tons aqui, porque a minha colorista disse para eu seguir essa cartela de cores para escolher batons dessa cor aqui. Ainda bem que eu não sou maquiadora. Ô, cara, se eu pego do jeito que eu sou desbocada, eu não ia prestar pra um trabalho desse. Porque eu ia falar assim: amada, vamos conversar aqui. Você fica andando que nem uma boba, alegre, tonta, parecendo que vai... Gente, era uma cartela de cores, assim, parecendo aquelas cartelas de cores da Coloral, sim. E engraçado que essas maquiadoras, ai, meu Deus, são tão humildes, né? São tão gente boa. Tá bom, vamos ver se a gente acha um igual. Se fosse eu ia falar assim: pois é, se tom você não vai achar nem aqui, nem na China. Porque o cor impressa, diabo, não é igual cor da vida real, assim. Você acha parecido, mas rápido pensa, ela quer igual porque a colorista disse que... Não, e os papos besta dessa galera? Ah, me poupe! Tipo assim: ah, você não pode usar verde, porque a sua cor não serve verde. É tipo isso. Não tem problema nenhum você trabalhar como colorista, desde que você não vai humilhar um maquiador, desde que você não vai humilhar as outras pessoas, desde que você não vai pegar esse seu conhecimento e ficar jogando na cara dos outros e ficar se achando rei. Porque uma pessoa dessa, eu quero é mais aquela se lasque. Pronto, já desabafei. Amor, você tá falando as coisas que você tá fazendo na cara? Eu só passei até agora a base e o corretivo. Bom, agora eu vou usar pras minhas sobrancelhas o Gimme Brown da Benefit. Eu nem sei mais qual é o tom que tá aqui, porque o tom que tá aqui já tá bem apagado. Eu vou fazer aquelas sobrancelhas assim, bem... aquela sobrancelha arrupiada que eu acho que vai ser tendência. Já é meio que tendência, só não ficou popular, né? É tendência assim nas revistas de moda e tal. Olha, você tá entendendo das coisas? Não, não é que eu entendo. Eu vejo as revistas de moda, nas capas, tá tudo as mulheres com a sobrancelha arrupiada. Tá tudo as mulheres com as maquiagens meio esquisitas, umas mulheres com a cara esquisita, uns dentes separados, uns negócios assim, umas coisas loucas. Pois é, aí o que eu faço? Eu faço um singelo desenho bem aqui embaixo, só pra demarcar aqui. Aí eu venho com o Gimme Brown e arrupio ela toda pra cima. Então, Ramsés, você quer relembrar de alguma coisa deste ano? É, esse ano teve nossa viagem pra Fortaleza. Ah, é verdade. Inclusive, a viagem, ela casou super bem, porque a gente foi pro show do Murilo Couto. Mano do céu, a gente realizou um sonho, que foi conhecer pessoalmente o Murilo Couto e assistir um stand-up dele. O cara, ele é muito foda, não é, amor? Foda demais. Melhor stand-up do Brasil, Murilo Couto. Exatamente. Aí, meninas e meninos tutupão, eu vou fazer uma técnica que eu geralmente faço aqui, e é o seguinte: a gente vai usar o tintezinho da... esse aqui é o BT Tint. A cor desse BT Tint é a cor Mary. O que eu faço? Eu passo o BT Tint aqui. Eu ainda não selei a pele, tá? Passa do outro lado, vai ficar igual o Pikachu. Aí você passa aqui com um pincel, pode espalhar. E é bom mesmo você dar aquela exagerada. Dar aquela bela de uma exagerada. Vocês vão entender já já o efeito que vai trazer na pele. O certo era eu ter passado antes da maquiagem, mas como eu já passei a base e o corretivo, dei mole. Aí você lembra da esponjinha que eu tava usando desde o início? Aí você vem com a esponjinha aqui, ó, e dá umas batidas por cima, pra meio que camuflar, tirar um pouco do excesso, porque vai dar um arzinho de saudável com o BT Tint, mas ainda você vai aproveitar essa parte aqui da pele. Vamos pra parte de selar a pele. Eu vou ensinar pra vocês como é que se sela uma pele pra ela parecer glow. Você não vai selar a pele inteira, você vai
pegar uma esponjinha. Eu gosto muito dessa esponja aqui. Você só vai selar esses pontos aqui com muito cuidado, com muita finesse e com muito carinho. Como se você não tivesse boletos para pagar. Primeiro começa aqui pela área dos olhos, bem de levinho, em cima também. Porque como é uma pele mais glow, você não tem que tacar pozão. Ai, Andressa, mas a minha pele é extremamente oleosa. A minha também. Só que vocês viram lá atrás que eu usei um primer, que é esse daqui da Beyoung, que deixa a pele já bem seca. Aí você vem com um pouquinho aqui e aqui, ó. Aí o outro truque que eu tenho esse pó aqui, Avon True, que é essas bolinhas aqui, pérolas finalizadoras. Só que, tipo, como o meu iluminador quebrou, sabe o que eu fiz? Eu taquei aqui dentro. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar... Isso é uma técnica, meninas. Se tiver alguma coisa de bolinha aí em casa, põe o seu iluminador dentro. Aí você vem com um pincel assim, bem de leve, vai dando batidas no rosto. Tá vendo o glow? Tá vendo a beleza? Ai, eu nasci pra brilhar. Aí, meninas, eu vou vir com essa minha paleta aqui da Ruby Rose. Misturando marcas caras com marcas baratinhas, né? Pro contorno, eu vou usar esse tonzinho aqui com o contorno. Aí vocês vão ver que coisa magnífica que vai ficar. Vou pegar aqui esse bronzer. Vou marcar aqui o contornozão. Tem mais algum acontecimento? Teve o pedido de casamento, né? Ah, é verdade. Esse ano eu fiz um pedido de casamento pro Ramsés. Aí, gente, em seguida eu vou vir com esse iluminadorzinho bem fruta cor. E aí eu venho por cima aqui mesmo no carão. Porque eu vou fazer um contorno com um rosa. Olha que coisa linda que fica. Aí você sobe aqui um pouquinho pra têmpora, ó. Gente, fica um luxo. Aí você vem de novo com double pie por cima mesmo. Vai ficar um contorno bem iluminadão. Pedi o Ramsés em casamento este ano, juntamente com a Estônia, que é uma rede de sorveterias. Na verdade, assim, foi uma campanha pro mês dos namorados. Aí eu falei assim, cara, eu acho que eu vou usar dessa campanha pra pedir o cara em casamento. E muita gente falou, ai, foi pro marketing, foi pra se aparecer. E não, vai, foi verdadeiro, porque o Estônia, a gente tava mirabolando isso há algum tempinho. Eu estava viajando pra Fortaleza e mesmo assim eu estava maracutando tudo com Estônia. E foi lindo. Vou deixar aqui no cardzinho aqui em cima o vídeo do meu pedido. Ai, foi muito lindo. Ele se emocionou muito, né, amor? Ele chorou horrores. Esse contorno tá meio roxo, é a impressão minha? É isso mesmo. Parece que você levou uma voadora na cara. Não, é a impressão sua da horrorosa. Isso aqui é um iluminador fruta cor que puxa pro roxo. Foi a mesma coisa que o Lázaro Rezende fez na minha pele. E aí já em seguida a gente já vai iluminar a pele. Eu vou usar esse iluminador aqui da Dior. E pra ele fixar super bem, apesar que ele já fixa de uma forma muito esplêndida, eu vou usar o All Nighter da Urban Decay. Aí você dá uma borrifada assim no pincel, passa aqui no produto. Esse All Nighter aí da coisa aí é o quê? Ele é um fixador de maquiagens. Ele é o tom pérola. Ah, Andressa, você não tá usando o pincel de vassoura. Eu acho que essa porcaria aqui, essas porcaria aqui não faz efeito nenhum. Não ilumina bosta nenhuma. Eu acho que só funciona pra cá. E olha lá. Não gosto. Aí eu vou passar aqui, ó, no nariz, aqui no arco do cupido e aqui, ó. Agora vem o segredo. Eu vou borrifar o All Nighter no rosto todo. Porque ele vai ajudar a fixar muito mais a iluminação. Eu faço muito isso pra pele parecer que é glow. E vou esperar secar. Editor, põe aquela música de elevador pra gente. Olha o brilho que dá. O blush, ele ficou um pouco chinelada. Ficou. Chinelada não, duas tamancadas. Duas tamancadas na cara. Não era pra eu ter exagerado tanto. Você sabe por que aconteceu? Por causa do BT Tint. Não tem problema, deixa do jeito que tá. Aí põe o cabelo aqui e tampa tudo. Põe o cabelo todo pra frente pra tampar a cara inteira. Aqui pra você. Gente, a pele tá linda no glow, olha. Tá, agora vamos pra área dos olhos. Bom, pra área dos olhos eu vou usar esse iluminador aqui da Ruby Rose. Eu vou passar ele aqui, ó, em toda a pálpebra mesmo. Pode levar ele até a sobrancelha. Eu gosto de espalhar com o dedo. Já deu uma linda iluminada. Aí, em seguida, eu vou vir com essa paletinha aqui da NARS. Gente, essa paleta da NARS, ela é o amor da minha vida. E aí eu vou vir com este tonzinho aqui, ó. Cara, eu amo essa paleta com todas as minhas forças. Com ela, eu vou dar uma marcadinha no meu côncavo. Você pode vir com um tonzinho tranquilo também, mais básico que esse aqui, é porque eu acho esse tom muito
muito lindo. Eu vou passar aqui, ó, bem no cantinho do olho, ó. Só pra marcar a pálpebra. Nem precisa arrastar muito, porque é tão pigmentada, tão boa pra esfumar. Você pode vir com um tonzinho de marrom assim, ó, bem básico. Só pra dar uma marcadinha bem boba aqui no cantinho do olho. Porque, tipo, a ênfase é a pele. Você não precisa fazer aquele olhão. Só a minha sobrancelha que eu não tô gostando. Acontece alguma coisa com a minha sobrancelha aqui que eu não... Acho que é porque eu passei o iluminador e acabei borrando. Aí, meninas e meninos tutupão, eu vou vir com esse glitterzinho aqui da Pink Mouth, da Rose Bush. E aí eu vou passar um pouquinho aqui na área dos olhos. Passar um pouquinho não. Dá uma bela de uma coisada aqui. Olha que iluminada linda que dá. Eu acho que agora o que vai ficar incrível vai ser um super delineado com essa caneta da Kat Von D, que é o Tattoo Liner. Aí você vai vir com uma máscara de cílios aqui, bem linda. Não precisa caprichar muito na máscara não, porque eu vou tacar um cílio aqui, como eu não tenho muito cílio. E aí, em seguida, vou colar meus cílios. Vou usar minha colinha de cílios aqui da... Não sei de quem é. E não importa. Ah, o maior acontecimento desse ano, né? Corrida das Blogueiras. Tá tão saturado esse assunto. É, deixa pra lá. Deixa pra lá. Não tem mais... É recente, mas ao mesmo tempo é tipo... Será que eu vou viver em prol desse negócio de Corrida das Blogueiras? Não! A vida é muito mais do que Corrida das Blogueiras. Eu não sou daquele tipo de pessoa que coloca na bim do Instagram. Ex-participante do... Ex-BBB, nossa, eu vou até tirar lá do meu Instagram a mais odiada do Corrida das Blogueiras. Porque já deu, né? Vou tirar lá de lá. Eu vou tirar do meu namorado da blogueira mais odiada. Diada do Brasil, né? Vou tirar do meu. Por favor, tira. Colar aqui o cílio. Cílio, por sinal, né? Cílios colados, eu vou só subir um pouquinho aqui pra cima esse glitterzinho aqui da Pink Mouth. Vou... Eu trago mesmo pra cima da sobrancelha, porque eu sou bem dessas. Que é ano novo, amor. É ano novo, eu quero arrasar. Aqui, pra dar o meu ponto de luz, eu vou usar esse iluminador aqui da Colourpop. Gente, olha... E pra finalizar, meninos e meninas, tudo bom? Vou usar esse batomzinho aqui da nossa querida Sephora, o Sephora Rouge Brilhance, a cor SH05. É um batom com muito brilho. O segredo desse batom, meus amores, é quando você tira o excesso dele. Olha esse brilho. Ai, meu Deus do céu. Olha que perfeição. Prontíssima para o Réveillon. Aí, como eu tô linda, como eu tô metida. Gostaram, meninas e meninos, tudo bom? Então é isso, meus amores. Se vocês gostaram desse vídeo, clique aqui no joinha, que é muito importante também. O seu like e o dislike também, tudo bom? Se você quiser vir aqui e me dar o dislike pra me hatear. Inclusive tem uma pessoa... Que sempre dá um dislike. Sim, que, olha... Que é uma das primeiras pessoas a assistir... E desde o tempo que os vídeos da Andressa tinham poucos likes e tal, sempre tinha um dislike, que era essa mesma pessoa. Eu vou descobrir quem é esse desgraçado, quem é essa desgraçada. Você vai ver. É, só um pode ex, ser, um ser um ex. Ou é o Antoine. Ou minha ex. Ou é a sua ex, né? Tô nem aí pra essa palhaça. Dá dislike nessa porra, que pra mim é engajamento, é tudo a mesma bosta. Se inscreva nesse canal, é muito importante que você se inscreva nesse canal. Vamos começar 2020. Vamos começar uma... Vamos fazer uma meta pra 2020. 100 mil inscritos. 100 mil inscritos! Vou fazer o seguinte: se esse canal até abril chegar a 50 mil inscritos, eu vou raspar minhas sobrancelhas com a Gillette. Dado desafio pra 2020, caralho! E vamos fechar 2020 com mais de 100 mil inscritos, porque aqui eu sou porra louca e a gente vai aprontar muito nesse canal. Então é muito importante que você se inscreva nesse canal e me siga também nas redes sociais, principalmente lá no Instagram! Andressa é Kelly. Então é isso, meus amores. Um feliz ano novo, um ótimo Réveillon. Se beber, não dirija. E se beber e comer muito, tem gove aí pra gente. Amo vocês, minhas perfeições. Tchau! Uma boa entrada no ano de vocês. Uma boa entrada no ano de vocês. Faz um favor pra mim, me desce isso aqui. Dá o like, dá o des... É, eu já ia fazendo assim, dá o like, dá o dislike. Clique no gostei, ou dá o... Clique no gostei. Se inscreve nesse canal, dá o like. Gente, eu tenho que fazer de novo. Eu fiquei olhando só pra... pro microfone, você acredita? Você é doida? Meu Deus. Eu tava conversando com o microfone. Eu tava só olhando pro microfone em vez de olhar pra lente. É como você conversar com a pessoa olhando pro ouvido dela.
tá? Ele bem glow. Cuidado pra não cegar. É, já comecei já super bem, né? Ai, caiu. Brum. Brum. Pra botar mais fogo na lenha. Mas ela foi playlist. Mais fogo na lenha? Mais fogo na lenha. Porque ela falou bem assim, é botar mais lenha no fogo. É. Tá, isso aí. Aí eu vou ver. Gente, olha esse glitter da Pink, da Rose. Gente, esse glitter da Pink House é... Pink House? Gente... Que é esse cheiro de esgoto? Tá sentindo? Botei o pincel numa cor errada. Já era. Quais cachaça que vai ter? Muita cachaça. Eu não vou ficar dando palco pras marcas. Ó. Oh. Hello! Gravando. O último vídeo cachaça. Estamos em... Vou trazer nesse vídeo aqui, né? Se arrume comigo. Óbvio que você só vai ver o vídeo de hoje. Então é isso. Pra área dos olhos. Bom, gente. Então. Ó, eu já perdi o foco. Bom, gente, no vídeo de... Ai, minha mão já tá doendo de tanto bater.